está limitada. Retransmitindo para todo o Brasil e o mundo, Rádio Guarujá AM, estúdio em Santos, Rua Paulo Bueno Wolff, número 1, sexto andar, conjunto 63, Ponta da Praia, Santos, em Guarujá, Rua José Vaz Porto, 175, Santa Rosa, Guarujá. Rádio Guarujá AM, uma empresa do Grupo Rampazzo. Em casa, no escritório ou no local que desejar, transformar o espaço e planejar ambientes mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Encontrar soluções criativas, práticas econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com Brasforma. A Brasforma tem tudo o que você precisa para transformar o astral da sua casa e transforma a sua vida. Brasforma é show! Você que é lojista, tenha em sua loja o mix da Brasforma e ofereça a seus clientes produtos de qualidade, de fabricação nacional com certificado ISO 9001. Transforme com Brasforma. Acesse brasforma.com.br e confira todas as soluções que temos para você. Clube de Regatas Vasco da Gama, o Clube Centenário da Baixada, Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia em Santos, telefone 3261-1784. O tradicional Clube Vasco da Gama atua com a proposta de unir esporte, cultura, saúde, entretenimento e lazer. O Clube de Ambiente Familiar conta com uma programação diversificada que atende crianças, jovens e adultos, sem mencionar o Mirante à beira da piscina, com vista privilegiada de frente para o mar santista. Além da ginástica, campo de futebol society e quadras para futsal e outros esportes. Clube de Regatas Vasco da Gama, o Clube Centenário da Baixada, Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia, telefone 3261-1784. Grupo Aço Forte, há mais de 15 anos oferecendo segurança e serviços. Prioriza proteção e conforto para você e seu patrimônio, investindo em treinamento e desenvolvimento dos seus colaboradores durante todo o processo de implantação e nos mais diversos segmentos. Para Aço Forte, cada cliente é único. Junte-se ao Grupo Aço Forte. Telefone 011-3834-1995. Pelo site www.grupoaçoforte.com.br. Vem aí a maior e mais completa equipe de esportes da Baixada Santista, sobre o comando de Paulo Alberto, o capitão Radar Esportivo. Alô, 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 nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar. Alô, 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 nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar. Olha, eu digo que é. É na Baixada o campeão. Não há distância pra nos separar. Tradição é tradição, no afã de informar. Os bons tempos estão de volta, no rádio e na TV, cobrindo todo o litoral, subandeirante, tocando de primeira pra você. Cobrindo todo o litoral, subandeirante, tocando de primeira pra você. Aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão, Deus, a mais completa equipe, e sempre nesse pico. Guarujá, essa força, aumenta aí. Paulo Alberto. Alô, alô, nação Santista. Tanto, tanto. Não há distância que nos separe. Guarujá, Guarujá. Tradição é tradição, os bons tempos estão de volta. Guarujá. Obrigado pelo carinho, obrigado sempre pela sua preferência. A vocês que nos ouvem no rádio do seu carro, obrigado pela carona. Guarujá, Guarujá. Emissora do Grupo Rampazzo. Guarujá. A rádio do meu coração. Guarujá. Na maior audiência da Baixada Santista, o Ibop comprova. AM é Guarujá. Vamos juntos até as 19 horas com muita informação do futebol nacional, futebol internacional.
Estamos chegando nesta quinta-feira, 28 de outubro de 2021. É o dia de São Judas Tadeu. Guarujá! Sente o seu pelo meu! Baixada Santista marcando 17 horas 41 minutos. Primavera brasileira. Com cara de verão. 23 graus a temperatura na Baixada Santista. Pelo menos não chove. Em todo o litoral sul Bandeirantes. Falamos direto do Estúdio 2. Na rua Paulo Bueno Wolff. Número 1, sexto andar, conjunto 63. E na mesa de som comigo tem ele. O Santista Emerson Nascimento. Tranquilo, velho. Participação de todo o timaço do tricampeão do rádio. Radar Esportivo. E nossos transmissores, 10 mil watts de potência. Guarujá. Ondas médias, 1550. Em breve, a Rádio Guarujá Paulista estará migrando para a nova frequência do FM 104,9. Vem aí, a Rádio Pérola no mês de novembro. Aguarde, torcedor. Levando a Baixada Santista para todo o Brasil, para todo o planeta via internet. Acesse os nossos sites www.radaresportivo.com.br. Também pelo site da emissora www.radioguarujam.com.br. Guarujá. Guarujá! A você, internauta, ligadinho pela fanpage do Radar Esportivo, com acesso ilimitado para todo o planeta. Seja bem-vindo. A Rádio Guarujá é fanática por você. Guarujá. Outra plataforma, baixe o aplicativo do seu celular. É só colocar Guarujá M tudo junto e você vai acompanhar toda a nossa programação. Os jogos do Peixão em qualquer lugar do planeta. Com som de primeira qualidade. Guarujá. É o Radar Esportivo há 28 anos pelo rádio da Baixada Santista. No oferecimento da Brasforma, uma indústria brasileira com mais de 34 anos no mercado, líder no segmento de suporte para TV. Além disso, possui uma linha extensa para sua casa, escritório ou qualquer outro ambiente. Acesse o site www.brasforma.com.br e confira todas as soluções que temos para você. Guarujá! Guarujá! Também para Grupo Aço Forte, há mais de 15 anos oferecendo segurança e serviços. Prioriza a proteção e conforto para você e seu patrimônio, investindo em treinamento e desenvolvimento dos seus colaboradores, durante todo o processo de implantação e nos mais diversos segmentos. Para Aço Forte, cada cliente é único. Junte-se ao Grupo Aço Forte. Telefone 011-3834-1995 ou pelo site www.grupoaçoforte.com.br. AM é Guarujá. Daqui a pouquinho, todos os detalhes da brilhante vitória do Peixe. O Santos venceu e convenceu ontem na Vila Belmiro. E você, torcedor santista, que esteve ontem na vila mais famosa do mundo, parabéns. Você foi o 12º jogador, do começo ao fim, incentivando o time do Peixão, vencendo o Flu, 2-0 e saindo da zona do rebaixamento. Daqui a pouquinho, todos os detalhes do Campeonato Brasileiro. Vem aí o final de semana com mais uma rodada do Brasileirão e teremos Santos e Atlético do Paraná, sábado, 5 da tarde, na Arena da Baixada, em Curitiba. Guarujá! Guarujá! Oferecimento do Clube de Regatas Vasco da Gama, o clube centenário da Baixada Santista. Vem aí o verão, vem aí os transatlânticos. E você que não conhece, o mirante da beira da piscina do Vasco, venha conhecer uma vista privilegiada de frente para o mar santista. Além da ginástica, campo de futebol society, quadras para futsal e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia. Telefone 3261-1780. Vasco da Gama, o clube centenário da Baixada. AM é Guarujá. O tempo vai passando, 17h45. Sem perder tempo, vamos às primeiras informações do alvinegro mais famoso do mundo. O bimundial, o campeão imortal, o octacampeão brasileiro, o embaixador do mundo. Alô, Leonardo Francisco. Leonardo Francisco. Fala, capitão Paulo Alberto, amigos da Guarujá M, estou na área. Quinta-feira, 28 de outubro de 2021, uma data especial para os católicos, já que dia 28 de outubro é o dia de São Judas Tadeu,
o santo das causas impossíveis, e muito santista recorreu ao santo para tirar o peixe dessa situação dura que vive no Campeonato Brasileiro. E as orações deram certo, pelo menos nesta quarta-feira. O Santos conseguiu apresentar, ao menos, o melhor futebol sob o comando do técnico Fábio Carille. Contra o Fluminense, conseguiu uma importantíssima vitória. Aliás, desde o primeiro tempo, o Santos veio para cima, criou boas chances, exigindo o goleiro do Tricolor, o Marcos Felipe, a fazer importantes defesas. E de tanto insistir, acabou sendo recompensado com um gol. Após um belo passe para a área, o Madson apareceu de cabeça para abrir o placar. Aliás, um dos fortes do Madson é justamente a bola aérea. Não é a primeira vez que ele faz um gol de cabeça. Daí veio o segundo tempo, o Santos seguiu tentando ampliar o marcador e aí acabou sendo compensado com um segundo gol anotado pelo Diego Tardelli. Enfim, o jogador que vinha sendo questionado pela torcida, inclusive foi até perseguido num dos seus primeiros jogos, agora ele fez o seu primeiro gol com a camisa do Santos, lavando literalmente a alma, já que chovia e muito na Vila Belmiro. E com o resultado, o Santos deu um respiro ao sair da zona do rebaixamento, segue, está em 16º lugar com 32 pontos ganhos, mas já se distancia um pouco do grupo dos times que irão para a Série B do Campeonato Brasileiro. Claro que o Santos também contou com a ajuda do resultado entre Bahia e Ceará, que jogaram ontem na Fonte Nova e ficaram no empate por 1-1. Quem sabe essa vitória não é um divisor de águas para a recuperação do Santos. Daqui a pouco retorno com mais informações do Peixe, capitão. Beleza pura, tá aí, portanto, o Leonardo Francisco, trazendo as primeiras informações do Santos Futebol Clube, que vence, lavando a alma do torcedor santista ontem, no estádio Urbano Caldeira, na vila mais famosa do mundo, 17:47. Nesta quinta-feira, o comentarista do Radar Esportivo é Luiz Francisco. Boa tarde, meu caro Luiz Francisco. Essa frase eu queria já ter falado há muito tempo. O Santos vence e convence. Boa tarde, Luiz Francisco. Boa tarde, capitão Paulo Alberto. Boa tarde, Emerson Nascimento. Aos ouvintes do Radar Esportivo na Guarujá AM 1550. Paulo, eu falei ontem na transmissão e vou endossar aquilo que você acabou de falar. O Santos fez a melhor partida de todo este 2021. Foi a melhor partida que o Santos fez. Um time que, pelo menos na escalação, parecia ser despretensioso para aquilo que o Santos necessitava fazer, que era a vitória. E quando o Santos entrou em campo, o Santos se transformou. O Santos deu uma canseira no Fluminense. O Fluminense foi chegar à meta do João Paulo com quase 15 minutos de jogo. Eu sempre disse que com a vinda do Carille, que não é o meu técnico preferido, mas trouxe um profissional chamado Valmir Cruz. Valmir, nós somos amigos e o que eu vou dizer aqui foge da nossa amizade. Parabéns pelo que você está fazendo com o time do Santos Futebol Clube. O time correu 90 minutos, Paulo. Quem viu, com um campo pesado, chuva, um campo difícil de jogar. O tapete que a Vila Belmiro esteve ontem, e o Santos simplesmente fez o Fluminense correr atrás da bola ontem, mas muito, muito. O Fluminense ontem não tomou mais gols, porque o goleiro, na verdade, intercedeu na cabeçada do Madison, que era para ter feito o primeiro gol, a bola ainda bateu na trave. Depois, eu sempre também disse, e não é profecia, que a hora que o Zanocello achasse o espaço dele em campo, ele traria um futebol diferente para o Santos. Eu não quero méritos ou não quero elogios, mas ele encontrou o espaço dele em campo. O Santos, sem aquela proteção que o Camacho dá para a defesa do Santos ontem, o Santos se virou muito bem, jogando um 4-3-3, em algumas situações num 3-5-2, na formação saíamos com 3-5-2, o Velasquez, desculpa, ele saiu machucado, mas
o xerifão da zaga. Ah, Luiz, agora tudo é festa. Não, falei isso ontem e vou repetir. Não vamos nos iludir. Nós temos mais 10 partidas até o final do campeonato e nós temos que vencer pelo menos 5 ou 6 para que nós possamos ter tranquilidade dentro daquilo que o Santos necessita, para não cair. E o que eu vejo, Paulo, dentro desse primeiro comentário para falar de Santos, nós vamos falar muito de Santos hoje. O Santos ontem era um outro time. O Santos ontem entrou com outra alma, entrou com um espírito guerreiro que a torcida do Santos, que diga-se de passagem, também falei isso ontem no meu último comentário, a torcida do Santos está de parabéns, porque no sábado contra o América nós perdemos e a torcida não, em algumas situações, contra a presidência do clube, contra o presidente do clube, que isso não representa absolutamente nada, mas o time foi preservado. E ontem o Santos também foi acariciado, abraçado, e o Santos fez por merecer com o que a torcida fez durante os 90 minutos de jogo, Paulo. Muito bem, daqui a pouco a gente volta a tocar mais sobre Santos Fluminense ontem e vamos falar muito de Santos Atlético Paraná, porque sábado, 5 da tarde, o Carille vai ter vários desfalques. Já já a gente vai trazer todas as informações de Santos e Atlético, o Furacão que ontem goleou o Flamengo no Maracanã 3-0 e vai para a final da Copa do Brasil contra o Atlético Mineiro, que voltou a vencer ontem no jogo de volta das semifinais 2-1 o Fortaleza. Portanto, os dois Atléticos vão fazer a grande final da Copa do Brasil. São 17h52. A informação não para no radar esportivo. Agora vamos para Pinheiro Machado. Estádio Eurico Mursa. Vamos saber dos clubes da Baixada Santista, categorias de base e também das sereias da Vila Belmiro. Vem chegando o nosso embaixador Walter Dias, no oferecimento de Mauá, empreendimentos imobiliários, Avenida Ana Costa 296, décimo andar em Santos. Alô, Walter Dias. Walter Dias. Amigos do Radar Esportivo, capitão, aquele abraço. Estou chegando com as novidades desta quinta-feira. Solar do Gonzaga, empreendimento Mauá. Você não perde por esperar. Solar do Gonzaga, na Rua Bahia, no coração do Gonzaga. Empreendimento Mauá, Avenida Ana Costa 296, telefone 3232-2077. Bem, capitão, já estou aqui em Eurico Mursa. Daqui a pouco teremos a Assembleia de Sócios da Moriosa. Espera-se um número grande de sócios para eleger o presidente e o vice-presidente para um mandato de 2 anos. Não posso afirmar neste instante quais serão os candidatos ou se teremos chapa única. Isso vai ficar sabendo na hora, porque o Estatuto da Portuguesa permite que a chapa seja registrada antes da Assembleia. Estamos aguardando, então, de olho nessa Assembleia, que é importante, porque trata-se de um clube também importante, como é a Associação Atlética Portuguesa, que, diga-se de passagem, é santista, hein? 104 anos, a Boricosa vai completar no mês de novembro, no dia 20. Então, há 104 anos, a Boricosa é santista. Estou acompanhando de perto. Amanhã eu darei detalhes a respeito desta Assembleia. Bem, o Campeonato Brasileiro Sub-20, agora teremos a disputa das semifinais. O São Paulo enfrenta o Flamengo e o Internacional enfrenta o Atlético Mineiro. E o Grêmio é campeão brasileiro de aspirantes Sub-23. Eliminou o Ceará na ida 2-1, Grêmio na volta, Grêmio 4-1. A Copa Paulista avançou. Agora teremos as semifinais. Portuguesa de Desportos, São Caetano, São Bernardo Futebol Clube e Botafogo de Ribeirão Preto são os 4 semifinalistas.
Vocês recordam do Ricardo Costa, né? Que foi campeão da Bezinha pela Bricosa. A Briosa subiu da B para A3. Agora ele fez o mesmo com União Suzano. União Suzano é o novo integrante da A3 para o ano que vem. Parabéns ao Ricardo Costa. Aliás, quem trabalha merece. Bom treinador e, acima de tudo, competente e trabalhador. Pelo Campeonato Paulista Sub-20, a Bricosa volta a campo amanhã. Estará na rua Comendador Souza, enfrentando o Nacional. Outro jogo do grupo, teremos Desportivo e Água Santa, lá em Porto Feliz. No momento, a Bricosa tem 4 pontos, 2 gols de saldo. O Desportivo tem 4, 1 de saldo. O Água Santa tem 3, menos 1. E o Nacional não ganhou pontos e tem 2 gols de déficit. O Campeonato Paulista Feminino vai ser decidido domingo e segunda-feira. Domingo nós teremos Corinthians e Ferroviária em Barueri. Esse jogo é às 11 da manhã. E teremos no dia 1º, segunda-feira, às 17 horas, São Paulo e Santos, também na Arena Barueri. No jogo de ida, em Araraquara, o Corinthians ganhou de 1-0 e o Santos perdeu de São Paulo pelo mesmo placar de 1-0. Mauá constrói, Mauá vende. Mauá, vem aí, Sorrardo Gonzaga. Mauá, Avenida na Costa 296, décimo andar. Muito bem, daqui a pouquinho o Walter Dias vem trazendo mais detalhes. Aliás, hoje dia 28, né, dia de São Judas Tadeu, é dia das eleições da Portuguesa Santista, né? Então nós queremos saber daqui a pouquinho do Walter se realmente, né, tem candidato que já se inscreveu, que não se inscreveu, enfim. Será que o presidente que está vai tentar a reeleição? É muito importante a gente saber sobre esse assunto, né? 17h58, te mandar um grande abraço aqui para o conselheiro efetivo. Está muito emocionado, meu querido irmão, o Daí Ribeiro Léo, filho, né? O Daí Ribeiro Léo, filho, porque o Daí Ribeiro Léo foi o pai, que nos anos 70 e no início foi um baita de um abenegado, diretor do Santos Futebol Clube, e o Dico, carinhosamente conhecido, está hoje repousando após a vitória de ontem na Vila, saiu emocionado, não só pela vitória 2-0, mas também um minuto de silêncio ontem, em homenagem ao Cláudio Inácio Leal, seu sobrinho, que nos deixou essa semana, o Cláudio, e também do outro Claudinho, da Sangue Jovem, que era um cara querido, né? E o Claudinho, quer dizer, foram os dois Cláudios que ontem foram homenageados, né, pela diretoria. Então a gente fica muito feliz. O Claudinho foi ex-conselheiro, mas era sócio. O Cláudio da Sangue Jovem era associado do Santos, um cara antigo também da Sangue Jovem, e de uma forma muito bacana. Eu acho que a diretoria, né, não é apenas você colocar lá conselheiros, ex-dirigentes, presidentes, mas eu acho que aqueles que têm raiz, que fizeram parte da Vila Belmiro, tem que ser registrado naquele último adeus, né, Luiz Francisco? Eu acho que é o mínimo que pode ser feito para homenagear quem tanto prestou serviços gratuitos ao Santos. Só para complementar, Paulo, a emoção de ontem do Dico ter saído, teve gente que deve ter saído de lá muito chateado porque o Santos venceu. Não. Ah, teve. Não. Pô, lógico. Não, o que tem de nego? O que tem desses falsos santistas torcendo contra pro time cair? Não. Pro time tem. Sabe o que é? Existe uma coisa rápida, Paulo. É que os outros candidatos, e aí eu digo sem nomes, prometeram empregos para um monte de gente. E esses que prometeram emprego, como esta gestão trabalha por meritocracia, eles estão sendo massacrados também nesse quesito, porque eles estão contratando, nem sempre acertam, ninguém está dizendo isso, mas eles contratam por currículo e não por apadrinhamento, Paulo. E aqueles que trabalham na gestão do Andrés Rueda, apenas dois que fizeram parte da campanha foram trabalhar no clube. Um na assessoria de comunicação, que é o Fábio Maradei. Fábio Maradei. Por experiência até, porque já trabalhou em outros anos anteriores, né? Sim. E o outro foi o Guga, que foi para a Santos TV, que também tem currículo com relação a fazer esse trabalho de tecnologia dentro da emissora do clube, né?
que é a Santos TV. Gente, nós vamos para o intervalo, para a nossa corrente de fé, e na volta tem mais Radar Esportivo. Segura aí. Como sacerdote, Senhor, eu peço sobre todo o comando do Radar Esportivo, sobre todos os ouvintes da Rádio Guarujá, a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Jesus. Identificação. Esta é a ZYK 590, transmitindo em ondas médias 1550 kHz. Rádio Guarujá Paulista Limitada, retransmitindo para todo o Brasil e o mundo. Rádio Guarujá AM, estúdio em Santos, Rua Paulo Bueno Wolff, número 1, sexto andar, conjunto 63, Ponta da Praia, Santos. Em Guarujá, Rua José Vaz Porto, 175, Santa Rosa, Guarujá. Rádio Guarujá AM, uma empresa do Grupo Rampazzo. Clube de Regatas Vasco da Gama, o Clube Centenário da Baixada, Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia em Santos, telefone 3261-1784. O tradicional Clube Vasco da Gama atua com a proposta de unir esporte, cultura, saúde, entretenimento e lazer. O Clube de Ambiente Familiar conta com uma programação diversificada que atende crianças, jovens e adultos, sem mencionar o Mirante à beira da piscina, com vista privilegiada de frente para o Mar Santista. Além da ginástica, campo de futebol society e quadras para futsal e outros esportes. Clube de Regatas Vasco da Gama, o Clube Centenário da Baixada. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia. Telefone 3261-1784. Em casa, no escritório, no local que desejar, transformar o espaço e planejar ambientes mais organizados, aconchegantes e inspiradores. E encontrar soluções criativas, práticas econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com Brasforma. A Brasforma tem tudo o que você precisa para transformar o astral da sua casa e transforma a sua vida. Brasforma é show! Você que é lojista, tenha em sua loja um mix da Brasforma e ofereça a seus clientes produtos de qualidade, de fabricação nacional com certificado ISO 9001. Transforme com Brasforma. Acesse brasforma.com.br e confira todas as soluções que... grupoaçoforte.com.br. Guarujá! Guarujá! Paulo Roberto. Não há distância que nos separe. Guarujá. Guarujá. Tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta. Obrigado pelo carinho, sempre pela sua preferência. A vocês que nos ouvem no rádio do seu carro, obrigado pela carona. AM é Guarujá. Emissora do Grupo Rampazzo, a rádio do meu Guarujá coração. Na maior audiência da Baixada Santista, o Ibope comprova. AM é Guarujá. Vamos juntos até as 19 horas com mais informação do futebol nacional, futebol internacional. Nesta quinta-feira, 28 de outubro de 2021. Acerte o seu pelo meu. Baixada Santista, marcando 18 horas 5 minutos. É primavera brasileira, 23 graus a temperatura em Santos, na Ponta da Praia. Direto do Estúdio 2, na Rua Paulo Bueno Wolff, número 1, sexto andar, conjunto 63. E na mesa de som, comigo tem ele, o cientista Emerson Nascimento. Tranquilo, velho. Ondas médias 1550. Guarujá. Guarujá. Em breve, nesse mês de novembro, teremos novidade. A Rádio Guarujá Paulista no AM 1550 estará migrando para a nova frequência do FM 104,9. Vem aí a Rádio Pérola, mais uma exclusiva do Grupo Rampazzo. Guarujá. Levando toda a Baixada Santista para todo o Brasil, para todo o planeta, via internet. Acesse as nossas redes sociais. Os sites www.radaresportivo.com.br. Também pelo site da emissora www.radioguarujam.com.br.
Guarujá. Guarujá. Alô, internauta ligadinho pelo Facebook do Radar Esportivo. Estamos com acesso ilimitado para todo o planeta. Seja bem-vindo. O Radar Esportivo é fanático por você. Guarujá. Outra plataforma, baixe o aplicativo do seu celular. É só colocar Guarujá M tudo junto. E você vai acompanhar toda a nossa programação, os Jogos do Peixão, em qualquer lugar do planeta, com som de primeira qualidade. Guarujá! Guarujá! É o Radar Esportivo há 28 anos pelo Rádio da Baixada Santista. Com apoio do Grupo Aço Forte, há mais de 15 anos oferecendo segurança e serviços. Prioriza a proteção e conforto para você, seu patrimônio, investindo em treinamento e desenvolvimento dos seus colaboradores durante todo o processo de implantação e nos mais diversos segmentos. Para Aço Forte, cada cliente é único. Junte-se ao Grupo Aço Forte. Telefone 011-3834-1995 e pelo site www.grupoaçoforte.com.br. Guarujá. Sábado a bola rola aqui na Guarujá, mais uma jornada esportiva. Santos e Atlético do Paraná vão correr atrás da bola. E a partir das 16 horas vai começar mais uma jornada esportiva. Estádio Arena da Baixada em Curitiba. É o finalista da Copa do Brasil, Furacão, pegando o Peixão, jogão de bola. Narração do Explosão da Baixada. Com toda a equipe do AM 1550 em campo, no oferecimento de Brasforma. Em casa, no escritório, no local que desejar, transformar o espaço e planejar ambientes mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Transforme com Brasforma. Acesse brasforma.com.br e confira todas as soluções que temos para você. Guarujá. Guarujá. E ontem o ganhador do prêmio que acertou o placar de Santos 2, Fluminense 0, foi o Rodrigo, do bairro do Marapé. O Rodrigo, portanto, vai retirar na próxima segunda-feira aqui no Estúdio 2 na Ponta da Praia, no horário do Radar Esportivo, das 17h30 às 19h. Ganhou o kit infantil para recém-nascido, um produto licenciado do Santos Futebol Clube, e também vai retirar o super presente da Brasforma, um presente que realmente o torcedor está querendo. É um suporte de TV universal que serve para LCD, LED e também de 10 a 21 polegadas. Portanto, a Brasforma dando também presente para a galera. A Brasforma, que é uma indústria brasileira com mais de 34 anos de mercado, líder no segmento de suporte para TV e, além disso, possui uma linha extensa para sua casa, escritório ou qualquer outro ambiente. No sábado, vamos sortear mais um kit para o ouvinte inteligente da Guarujá. Guarujá! Guarujá! No toque de 10 segundos, aumente o volume do seu rádio. Guarujá. Vamos ao maior giro de informação esportiva do rádio brasileiro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Guarujá! Guarujá! Para o duelo contra o Atlético Paranaense, sábado na Arena da Baixada, o Santos terá ao menos 3 problemas. 3 jogadores vão desfalcar a equipe. Vinícius Anocelo e Marinho receberam o terceiro cartão amarelo, por isso estarão fora. No lugar do Marinho, a possibilidade de que o jovem garoto Ângelo comece a partida como titular. O terceiro desfalque é o Camacho, que foi entregue ao departamento médico. Guarujá! Guarujá! E a CBF confirmou o trio de arbitragem para a partida deste sábado às 5 da tarde entre Atlético Paranaense e Santos na Arena da Baixada em Curitiba. O gaúcho Leandro Pedro Voaden será o árbitro central, auxiliado por Jorge Eduardo Bernardi e José Eduardo Causa, ambos também de Rio Grande do Sul. Guarujá! Guarujá! Brasileirão, 23ª rodada. Ontem, 2 jogos atrasados. Na Vila Belmiro, com total cobertura da Rádio Guarujá, Santos 2, Fluminense 0. Em Salvador,
O Ceará saiu na frente, o Bahia empatou. Bahia 1, Ceará 1. Hoje teremos uma partida adiantada da 34ª rodada, às 19 horas em Bragança Paulista. O Red Bull Bragantino recebe o Sport Clube Recife. Guarujá! Guarujá! Corinthians! O técnico Silvinho comandou um treino tático nesta manhã no CT Joaquim Grava. O time se prepara para a partida contra a Chapecoense, segunda-feira, às 9h30 da noite, na Neoquímica Arena. Na atividade de hoje, o treinador corintiano comandou um treino de bolas paradas defensivas, na intenção de corrigir o posicionamento da equipe. Diante da Chape, o Timão terá duas mudanças no 11 inicial. O goleiro Cássio, suspenso pelo acúmulo de cartões amarelo, dará lugar ao jovem Matheus Donelli, que fará sua estreia no profissional do Timão. Já o zagueiro João Vitor volta ao time após cumprir suspensão automática. Com isso, Raul Gustavo volta a ficar como opção no banco de reservas. Outro que deverá voltar ao time titular é o volante Cantilho, no lugar de Gabriel. Provável Corinthians deverá ter Matheus Donelli, Fagner, João Vitor, Gil e Fábio Santos, Cantilho, Juliano e Renato Augusto, Gabriel Pereira, Roger Guedes e Jô. Guarujá! Guarujá! Mais um problema de jogador que não vai poder atuar com a camisa do Santos. Eu falo do Gabriel Pirani, onde muita gente pergunta onde foi parar o meia. A resposta, ele está no departamento médico, ainda se recuperando de um entorse no tornozelo. O jogador era visto como uma possibilidade de poder ser relacionado para o duelo contra o Furacão, mas o departamento médico negou a possibilidade dele começar jogando. Assim, ele segue fora do time principal do Santos. AM é Guarujá! Série B do Brasileirão, 32ª rodada. Ontem, três partidas. 19 horas, melhor, ontem não, hoje. Teremos três partidas. Às 19 horas, Maranhão, Sampaio Correa pega o Guarani. Às 21h30, em Belo Horizonte, o Cruzeiro do Vanderlei Luxemburgo vai receber o Remo. E no mesmo horário, em Pelotas, o Brasil encara o Náutico. Amanhã, teremos mais duas partidas pela Série B, na 32ª rodada. Guarujá! Guarujá! São Paulo! O técnico Rogério Ceni segue preparando o time do São Paulo para o jogo deste domingo, diante do Internacional de Porto Alegre, no estádio do Morumbi. Jonathan Calera está cada vez mais distante de voltar à equipe nesta partida, já que segue fazendo trabalhos específicos com os fisioterapeutas do clube por conta de um edema muscular. Ele ainda não treinou com um grupo de jogadores essa semana. Já Emiliano Rigoni segue em evolução de um estiramento muscular. Ele divide o tempo entre atividades no campo com o elenco e os trabalhos específicos com os fisioterapeutas. Porém, ainda segue dúvida para domingo. Outro que poderá desfalcar a equipe é o volante Rodrigo Nestor, que se recupera de uma entorse no tornozelo direito sofrido na partida contra o Red Bull Bragantino. Dessa forma, o São Paulo poderá jogar com Thiago Volpe, Orejuela ou Igor Vinícius, Arboleda, Miranda e Reinaldo, Lisiero, Igor Gomes, Gabriel Sara e Rodrigo Nestor ou Benítez, Luciano e Rigoni ou Pablo. Guarujá! Guarujá! Assembleia de Sócios da Bonifácia escolhe daqui a pouco o presidente e vice-presidente para um mandato de 2 anos. Campeonato Brasileiro Sub-20 semifinais. O São Paulo enfrenta o Flamengo e o Internacional, o Atlético Mineiro. O Grêmio é campeão brasileiro de aspirantes, sub-23. Portuguesa de Desportos, São Caetano, São Bernardo Futebol Clube e Botafogo de Ribeirão Preto são os 4 que farão as 2 semifinais da Copa Paulista. Ricardo Costa leva um time da B para A3 no próximo ano. É União Suzano. Campeonato Paulista Sub-20. A Boricosa joga amanhã contra o Nacional na Rua Comendador Souza. Paulista Feminino, domingo,
se decide tudo. Jogos de volta. Domingo, Corinthians e Ferroviária. E na segunda-feira, São Paulo e Santos. Guarujá. Guarujá. Palmeiras. Jogadores do Palmeiras participaram nesta manhã na Academia de Futebol de mais um treinamento, visando o jogo deste domingo às 4 da tarde, diante do Grêmio na Arena, em Porto Alegre. Zé Rafael, que cumpriu suspensão automática na rodada passada, volta a ficar à disposição do técnico Abel Ferreira. Gabriel Menino, recuperado de uma lesão muscular, também volta a ficar à disposição do treinador português. Provável Palmeiras para pegar o Grêmio poderá ter o Everton no gol, Marcos Rocha, Luan, Gustavo Gomes e Joaquim Piquerez, Felipe Melo, Zé Rafael ou Danilo e Rafael Veiga, Dudu, Luiz Adriano e Rony. AM é Guarujá! Copa do Brasil, semifinal, jogos de volta. Ontem, duas partidas. Fortaleza 1, Galo 2. Primeiro jogo, 4-0 para Atlético Mineiro. No Maracanã, o Flamengo tomou de 3-0 do Atlético do Paraná. Primeiro jogo foi 2-2. Irão disputar o título os dois Atléticos, Mineiro e Paranaense. Além da vaga da final, os dois times garantiram pelo menos mais R$23 milhões de premiação no campeonato, pois a quantia é do vice-campeão. Quem conquistar o título da Copa do Brasil ficará com R$56 milhões. Guarujá! Guarujá! E a CBF detalhou mais 4 jogos com datas e horários definidos. O Santos irá a campo no dia 10 de novembro, às 19 horas, uma quarta-feira, contra o Red Bull Bragantino, na Vila Belmiro. Depois, no sábado, dia 13 de novembro, às 17 horas, irá até Goiânia enfrentar o Atlético Goianiense. Na quarta-feira, do dia 17 de novembro, às 19 horas, recebe a Chapecoense na Vila Belmiro. E no dia 21 de novembro, um domingo, às 16 horas, tem clássico na Neoquímica Arena entre Corinthians e Santos. Guarujá! Guarujá! Paulo Roberto! Não há distância que nos separe! Guarujá! Guarujá! Tradição é tradição, os bons tempos estão de volta! Guarujá! Obrigado pelo carinho sempre, pela sua preferência. Você conferiu o maior giro de informação esportiva do rádio brasileiro. No oferecimento do Clube de Regatas Vasco da Gama, o Clube Centenário da Baixada, Avenida Almirante Saldanha da Gama, 35, Ponta da Praia. Telefone 3261-1784. Venha conhecer o Mirante à beira da piscina, com uma vista privilegiada, de frente para o Mar Santista. Além da ginástica, campo de futebol society, quadras para futsal e outros esportes. Vasco da Gama, o clube centenário da Baixada. Guarujá! Guarujá! Muito bem, Campeonato Brasileiro, ontem tivemos duas partidas e os dois jogos atrasados da 23ª rodada. Na Vila, o Santos venceu 2-0 o Fluminense. Em Salvador, Bahia 1, Ceará 1. Esse empate de Bahia-Ceará foi um bom resultado para o Santos, não, Luiz? O empate? Foi um bom resultado, melhor se nós tivermos pensando em se o Ceará tivesse vencido. Porque aí o Bahia não ganharia um ponto, não ficaria igual ao Santos e o Santos estaria em 15º lugar. Único e exclusivamente por isso. Porque o Santos e Bahia hoje têm os mesmos 32 pontos e o Santos tem menos saldo de gols do que tem o Bahia. Se o Bahia tivesse perdido o Ceará, pô, o Ceará subiria para 35, o Santos ficaria com 32 e o Bahia ficaria com 31. Ficaria na 16ª posição, que também é incômoda para o Santos e para o Bahia. Veja bem como é que são as coisas no futebol brasileiro, nesse campeonato nacional. É importante que mudou muita coisa, passa-se despercebido, mas antigamente uma vitória valia 2 pontos. O torcedor vai lembrar disso. Aí mudou para 3 pontos, né? Por isso que tem muita gente, né, que fala o seguinte: olha,
tem 3 jogos, tem 9 pontos a disputar, vale a pena, né, de repente você empatar 3 jogos, que é um ponto, de repente, se você ganhar uma e perder os outros dois, é a mesma coisa que ter 3 empates, né? Então mudou muita coisa com relação a você tentar a vitória, porque são 3 pontos. Então hoje, o Fluminense, que perdeu ontem do Santos 2-0, é o 9º colocado com 39 pontos. Desculpa, oitavo colocado. Oitavo colocado com 39 pontos. Aí você pega o Santos e o Bahia, estão com 32. 6 pontos a menos. Você está a 6 pontos da oitava colocação. E com a vitória de ontem do Santos, o Santos se distanciou a 3 pontos da zona do rebaixamento. Sim. Então, veja o nível de equilíbrio que está esse campeonato brasileiro em termos de você tentar escapar de uma zona do rebaixamento e, ao mesmo tempo, sonhar com uma vaga da Libertadores que pode envolver o G9 e G8 hoje. Eu não estou dizendo nem o G6 para cima. Estou falando do G9, né, até o G7. Essa é a grande verdade. Já temos uma final. Copa do Brasil, ou Atlético Mineiro, ou Atlético do Paraná, vai estar na Libertadores antes de terminar o Campeonato Brasileiro. Você tem a Copa Sul-Americana, que também são 2 brasileiros disputando a competição. Sim. Você tem a Libertadores, que também são 2 brasileiros disputando a competição. Então, é importante, né, a gente passar isso para o torcedor, por ouvinte, que são 33 pontos. São 30 pontos hoje. O Santos tem 30 pontos, são 10 jogos. 10 jogos. É, ontem foi o 11º que tinha, é isso aí. Então são 30 pontos que o Santos tem a disputar no Campeonato Brasileiro. Você tem 33 pontos para correr. Tem chão ainda. Não é só pro Santos. Se o Santos fizer 6 jogos, 6 vitórias, ou 4 vitórias e 2 empates, 3 empates, 4 empates, o Santos vai subir para 50 pontos, não cai mais, porque 45, 46 é a nota de corte. Mas depende muito, vamos supor, dos demais resultados, dos concorrentes. Sim. Porque, de repente, você pode entrar numa Libertadores, se você fizer uma comparação da zona da degola da Série A, por número de pontos da zona da degola da Série B, sim, a Série B estão com mais pontuação de que estão na zona do rebaixamento da Série A. Entendeu? Então, e é o número de jogos, é isso que eu estou dizendo. Então, depende muito dos resultados dos concorrentes. Não é, olha, o Santos tem que ganhar 6, mas também os outros clubes têm que ganhar. Entendeu? Esse é o detalhe. Então, hoje, nós estamos a 6 pontos do G8, que é o Fluminense. Quando eu falo nós, lógico, o Santos. Mas, ao mesmo tempo, você tem o Bahia 32. Ceará. Por isso que eu achei que não foi mau resultado ontem. Ah, mas se a gente for ver o presente, claro, se o Ceará ganha, o Santos estava uma posição acima, 15º. Mas o Ceará também não ia distanciar. Ele abriria 3 pontos. Exato. Estaria com 35. Mas hoje você abrindo 3 pontos para cima ou para baixo, é pontos. É ponto. É pontos, é gordura. Sim. É isso que eu estou dizendo. Então hoje, você pegando o Bahia 32 igual o Santos, Ceará 33 pontos, o São Paulo tem 34. O Atlético do Paraná, finalista da Copa do Brasil, 34. Você tem aí o Cuiabá, 35. América Mineiro, 35. Atlético de Goiás, 37. Fluminense, 39. Eu vou parar por aqui, porque a 7ª posição hoje é do Corinthians, que está com 41 pontos. Sim. Então, o primeiro que estaria na pré-Libertadores era o Internacional, também com 41 pontos. Então, você só para você tentar analisar a diferença que está para cima e para baixo. É claro, sim, que se você tiver, vai, a 6 pontos da zona do rebaixamento, que seria uma tranquilidade para o Carille trabalhar, você está no G8. Sim. É aquilo que nós falamos, que você sai do inferno para o céu em duas vitórias seguidas. E vai ter churrasco. Não sei quem vai pagar. Não tem problema. Quem vai pagar é outra coisa. Estou com uma vontade. Mas nós vamos comer o churrasco. Rapaz. Mas deixa eu te falar uma coisa, Paulo. Você fez um comentário que é muito interessante.
O Z4 da Série A, quem tem mais pontos é o Juventude com 29 e menos pontos, Chapecoense com 13. Você pega a Série B? Se você pegar a Série B... Eu tenho aqui. Eu também tenho. A Série B, quem tem menos, mais pontos, o 17º, que é o Londrina, tem 32. E quem tem menos pontos é o Brasil do Rio Grande do Sul, que tem 20. Se esses times hoje estivessem na Série A, com esta pontuação, eu não sei quem é que iria cair, porque, olha... Não, só o Brasil de Pelotas estaria, pelo número de pontos. Porque só. Aí brigaria com o Chapecoense, que tem 13 pontos. Só o Brasil de Pelotas, é essa a comparação que eu tinha feito. O restante estaria todo mundo fora. Eu fiz o roteiro aqui pro programa, eu falei, pera um pouquinho. É uma diferença. Se você parar para analisar, é uma diferença, até porque a Série B... Está na 32ª rodada. Ainda tem esse detalhe. Está um pouco a mais. Sim. Pronto, não vou discutir. O Brasileirão da Série A, né, ontem foi a 23ª rodada, foram dois jogos atrasados. Nós vamos para a 29ª rodada. É isso mesmo. Tá certo? Talvez esteja aí a diferença. É claro, porque você está com rodada a menos. Sim. Tá? Com relação à Série B. Mas em termos de média. Números frios. Frios, né? Apenas fazendo essa comparação, para que o ouvinte entenda que a Série A do Brasileirão esse ano, o equilíbrio, né? Eu vou falando um equilíbrio para baixo, tecnicamente falando. Tirando aí 3-4 clubes, né? Ontem um jogaço no Maracanã, né? Flamengo e Atlético Paranaense, foi um jogaço. Só um jogou. Tudo bem, mas uns 20 minutos o Flamengo chegou a jogar, procurou gol insistentemente e tal. A gente também não vai tentar tirar o crédito. Não, e o próprio Renato Gaúcho entregou o cargo após a partida. O Atlético Paranaense ontem deitou, rolou, fazendo a comparação, fez o que o América Mineiro fez sábado aqui na Vila Belmiro. Deitou e rolou no jogo num time adversário. E só para a informação que você deu dos 3 pontos, lá atrás, quando foi criado os 3 pontos, muitos podem até não saber. Mas o time vencedor, hoje não tem mais isso. Ganhou 3 pontos. Antes, você tinha que ter um saldo, você tinha que ter feito 2-0. Você tinha que ter uma diferença de gols, porque aquele gol a mais era justamente... Lembra disso, Paulo? Lembro e vou acrescentar mais. Você tá tocando no assunto que deu uma polêmica danada naquela oportunidade quando teve a mudança no futebol brasileiro. Um 0-0... Ninguém ganharia ponto. É isso mesmo. Um 0-0, ninguém ganharia ponto. Ganha ponto. Teria que ganhar um ponto quando tivesse empate com gols. Com gols, é isso mesmo. E aí o negócio deu para trás. É isso mesmo. O negócio deu para trás. Então, assim, é muito importante a gente dizer que hoje essa vitória, que vale 3 pontos, é diferente. Tivesse valendo ainda a vitória com 2 pontos atrás, o campeonato seria ainda muito mais... Parelho e ao mesmo tempo, olha, ia ser campeão, hoje não digo que está distante o Atlético Mineiro, mas vagas para Libertadores, vagas para quem vai ser rebaixado, ia para o saldo de gols. É verdade. Ia para o saldo de gols, né? Como o Santos foi campeão em 2002, por saldo de gols. Ele entrou pro octogonal, no saldo de gols. Foi. 0,0000 alguma graças coisa. Graças ao Gama de Brasília. É, Gama, eu te amo. É verdade. O tempo passa e a gente vai lembrando aqui. 18h29 na Baixada Santista. Já tem o Leonardo Francisco trazendo mais informações direto da Vila Belmiro. E nós, evidentemente, trazendo aqui alguns pontos pitorescos da vitória de ontem, maiúscula do Santos. Santos venceu e convenceu. E era isso que o torcedor queria. Não apenas vencer. Quando você convence e vence, você passa o quê? Confiança para o torcedor. Você passa até a confiança para os próprios jogadores se automotivam. E tudo coincidiu, né, com tudo aquilo que a gente batia e há muito tempo. Tem que mandar embora, né, os dois que saíram na última terça-feira. Eu nunca pedi isso. Né, e o Edu Dracena, pelas informações que obtive, na mesma hora que foi apresentado de manhã à tarde, não quero ir para o CT, quero ir na concentração. Conversou com o Carilli, conversou com os jogadores, né? E eu ontem, inclusive, aqui, toquei no assunto, que não pode passar despercebido, porque o Carilli hoje tá com foi a 10ª partida dele. Sim. 10ª partida dele. 2 vitórias, 4 empates e 4 derrotas. Ele tem um percentual abaixo da média, mas se a gente parar para analisar como o time vinha, jogadores no DM, né, e todos esses detalhes que a gente já vinha passando, é um percentual abaixo
de uma regularidade. Sim. Né? Então, isso ninguém pode contestar. Só que a situação do clube, realmente, era imaginar quem poderia ser o profissional que pudesse vir e também trabalhar com o elenco que está para baixo, com o emocional, psicológico, e com todos esses detalhes, né, que a gente vinha tocando no assunto. E não dá para poder esconder que o elenco do Santos Futebol Clube não morria de amores pelos dois que foram mandados embora. Essa é a grande verdade. Santos, o elenco do Santos, quando você tem um representante da diretoria no vestiário, no dia a dia, e esse representante, com certas situações dos jogadores que pleiteiam alguma coisa ou falam alguma coisa, entra pelo ouvido, sai pelo outro e não tem retorno, você acaba não tendo mais credibilidade. E isso já vinha acontecendo. Então, o Edu Dracena, como foi um cara vitorioso, tanto como jogador, como no Palmeiras, como dirigente, tem moral. E saiu do Santos, Paulo, pela porta da frente. O Santos devendo para ele. Expliquei isso aí. E ele foi embora do Santos, abdicando ou abrindo mão, me perdoe até foi cortar. Poucos, naquela oportunidade. Abrindo, o Arouca foi pro processo, Aranha foi pro jogo. E ele não, ele saiu na. Ele falou: não, tá tudo bem, você não tem como me pagar, eu vou embora, mas me libera. E liberaram ele, foi pro Corinthians. Foi campeão. Foi campeão no Corinthians. Sabe? Eu acho que por onde o Edu Dracena passou, ele deixou as portas abertas e conquistou título. Sim. Como jogador. Sim. E como dirigente, no caso, só foi o Palmeiras que foi a experiência dele. E o Palmeiras foi feliz. Que ele foi campeão pelo Palmeiras, acabou se aposentando e deram oportunidade para ele seguir. Aliás, o Edu Dracena no Santos, nas entrevistas que ele concedia para nós, ele sempre falava isso. Que a meta dele, quando parasse, era trabalhar no futebol. Era ser dirigente. Né? Era trabalhar no futebol. Então ele está tendo essa oportunidade e a gente fica feliz, porque ele poderia perfeitamente chegar para o presidente do Santos e falar o seguinte: olha, após o dia 27, sim, a final da Libertadores contra o Flamengo, né, Uruguai, eu me apresento. É. Né? Você poderia descer a serra com mais um título. Mas ele foi extremamente. Não só inteligente. Paulo, cara, não é só o título, né? E se o Flamengo for campeão, querendo ou não, ele também deve ganhar bicho disso. Não tenha dúvida. Não concorda? Não tenha dúvida. Então ele, na verdade, abriu mão não só daquilo. Não, o Flamengo ser campeão, não. Se o Palmeiras for campeão, desculpa. Ele também tem o bicho. Tem premiação. Tem a premiação. Então ele também abriu mão disso. Sabe? Nós temos que enaltecer a atitude, primeiro, do presidente Andrés Rueda, que procurou e, bem ou mal, deve ter conversado com o presidente do Palmeiras, com o Gagliotti, deve ter falado: eu preciso dele, chegaram num acordo e a coisa fluiu. E foi por aí, né? Tanto o Edu Dracena como o seu irmão estiveram reunidos, né, na terça-feira, com a diretoria do Palmeiras. E o Edu Dracena foi simplesmente sincero: falou: presidente, queria que pudesse me liberar. O Santos também está no meu coração, exemplo do Palmeiras. Minha parte foi feita no Palmeiras. E eu não quero ir depois do dia 27, que pode ser tarde. Depois ele deu entrevista. Sim. Nós tocamos nesse assunto ontem. Sim. Antes da bola rolar para o Santos Fluminense. Então ele foi de um caráter, como sempre. Como zagueiro, já era um cara que, sim, eu tinha uma admiração, como capitão, um grande de um caráter mesmo. Eu acho que tudo isso fez com que o time ontem entrasse em campo com uma pegada completamente diferente. Sabe, raça. Aquele que não conseguiu jogar bem tecnicamente, mas não deixou de correr. Não. Foi o caso do Marinho. Falou que isso? Que mais uma vez não foi brilhante tecnicamente, mas correu. Né? Correu. Agora, eu queria chegar em alguns jogadores que vieram e muitos falavam o seguinte: olha, não viraram. A diretoria contratou errado. Né? Eu falei: gente, tudo tem tempo. O problema é o seguinte: se você vir para um time que não está legal, não estiver bem, esses jogadores que estão chegando não vão estar bem. É difícil, porque nenhum que veio é craque. Nenhum jogador que veio vai fazer uma diferença. Sim. Então, a partir do momento que o time começasse a jogar um futebol razoável para cima, esses jogadores poderiam mostrar serviço. Falei do Marcos Guilherme, que foi o único que veio no início e jogou bem, atuando na onde? Na esquerda. É isso. Na esquerda, né? Então foi onde jogou ontem. Foi importante o Carille saber a procedência de alguns jogadores. Sim. Né? Porque ele também não sabia.
Olha, o Marcos Guilherme é atacante que cai pela esquerda e foi bem. O Lucas Braga estava no banco. Ontem, por falta de opções, ele jogaram colocou os dois. Exatamente. E os dois jogaram e aí, bem, taticamente, né? Igual o Jonathan. Ninguém passou para ele que o Jonathan acabou caindo como meia esquerda, tá? Então, o próprio Jamota jogou na esquerda? Lateral esquerdo. Esses detalhes, quando você está fora, está na Arábia Saudita, você não está sabendo. Não. Então, alguém tem que passar. Alguém tem que passar, né? Então, esses detalhes é extremamente importante. Fora o que eu estou dizendo de você chamar. Ô, Madison, o que está vendo? Ontem ficaram uma hora trancado. Uma hora de manhã. O que está vendo? Está com algum problema? Bota para fora. Enfim, ficaram uma hora trancado. O Matos fez uma baita de uma partida ontem, cara. Partidaça. Uma partidaça. Merecia, o Marinho. Merecia ter feito. Fez um é e merecia verdade, ter feito o segundo. De cabeça. O de cabeça. Merecia ter feito o segundo, porque o Matos. O goleirão fez uma baita defesa, batendo no travessão, sim, merecia. Sim, merecia ter o feito o Marinho segundo. Foi outro que ficou uma hora trancado com o Carille. Ai, desculpe, além do cruzamento que o Matos deu pro Tardelli. Sim. Sim. Então, veja que nível o Matos entrou jogando ontem, Paulo. Ô, Paulo, eu vou... Você veja bem que, de repente, né, com todo o respeito aos psicólogos, sim, pelo amor de Deus, mas o próprio treinador, ele tem que ser psicólogo. Tem. Nada melhor que o cara que é o treinador de conversar mano a mano, como se diz na gíria, olho no olho, sabe? Quer sair? Mas o Carille falou isso ontem na entrevista. Ele falou, eu sou pai. Eu tô sendo pai dessa molecada. Eu tô sendo pai. Veja só, Paulo. Há quantas vezes eu cobro isso nos microfones da presença do Ângelo. O Ângelo pôs fogo no jogo ontem. O Ângelo... Olha, só se o Carille achar uma outra... Mas o Ângelo tem que sair titular sábado. Mas só tem uma alternativa pro menino sair e não sair. O Marinho não joga. É o Marinho jogando. Acabou. Acabou. O Marinho tá suspenso. Então, de repente, é o Ângelo. Ponto. Pronto. Vai com o Ângelo. Porque isso também, acredito eu, que já deve ter passado na cabeça do Carille, do Marinho não tá bem pro banco, como foi o Carlos Sanches. Sim. Tá? Sim. Agora, essas informações, quero crer que os dois que foram mandados embora, que eu nunca pedi para mandar eles embora. Tá. Eu nunca pedi pra primeiro mandar. De abril é só ano que vem. Nunca pedi pra mandar Jorge Andrade embora e André Mazzucco. Nunca. Vocês nunca ouviram isso da minha boca aqui nos microfones da rádio. Eu acredito que eles deveriam levar as informações de quem joga onde e quem faz o quê. Porque. Mas quem dos dois teria essas condições de informar era um. O outro chegou em junho. Sim, só o Jorge. Sim. Mas ele estava preocupado com o Sub-20 e com o Sub-23. Ah, sim. Você muito entendeu? Preocupado. Ele estava preocupado com o Sub-20 e o Sub-23. Agora, a comissão que é permanente, Paulo, com todo respeito ao Marcelo, ao Serginho, Azul. Eles tinham obrigação de falar, olha, o fulano joga nessa posição, mas ele também já atuou nessa. Ele já fez isso. Já fez. Por quê? Porque o Carille chegou da Arábia e o Santos não é o time... Se ele fosse pro Corinthians, poderia ser mais fácil para ele, porque ele... Desculpa, ele é o time que ele treinou. E foi campeão. E foi campeão. Então, ele pegou o Santos, primeiro, numa draga de atletas, muitos machucados, muitos que não conseguiram render. Aquilo que você falou, e nós várias vezes falamos aqui, quantas vezes nós falamos, pô... Se o atleta não tiver continuidade, nós não vamos saber se ele joga ou se ele não joga. Porra, o Danilo Bosa ontem com o Velasquez e com o Robson Reis me surpreendeu. Sim, sim. Me surpreendeu. Amanhã ele vai furar, Luiz, você vai falar. Não, se ele errar amanhã, como o Wagner Leonardo... Gente, contra fatos. Não tem argumento, pô. Não há pra gente argumentar outra coisa a não ser o que foi ontem. Sabe? A gente tá comentando o que foi o jogo de ontem. Então ontem o Zanocello... Matou o jogo. Sabe, o jogador... Eu mesmo sou um dos caras que eu falei, gente, esse rapaz é bom jogador. Bom jogador. Esse rapaz é bom jogador, vamos dar calma, vamos dar tranquilidade. Porque tá todo mundo nervoso. Você sentia em outros jogos que o Zanocello queria dar um passo a mais, um chapéu, uma caneta. Ele tava com medo. Você sentia os jogadores do Santos, parece que a bola tá pegando fogo no pé. Mas ele não tinha a confiança, a segurança de quem estava, sabe aonde? Na beirada do campo... comandando e não xingando o jogador, não fazendo o que... Desculpa, aquele idiota fez no Santos.
não tenho nada com ele, nem eu sei quem é. É, o perfil dele como treinador... É um lixo. Diniz, só acaba atrapalhando, deixando nervoso, né? Quando você tá com... Tudo dá errado. E você tem um cara... Pô. Que acaba na beira do campo, ainda irritando mais. Claro que tudo vai dar errado. Você já tá com a arma na mão. O cara fala, meu, engatilha e dá tiro na cabeça. Então, ontem, eu vou dizer uma coisa. Nós estamos dizendo aqui, Zanocello. Nós estamos dizendo aqui... Do Marcos Robson Guilherme. Reis. Não. De quem chegou. Ah, do que chegou. Nós estamos comentando aqui. Marcos Guilherme. Ontem. Vamos lembrar de vamos novo. Vamos lá. Nós estamos falando de ontem. Exatamente. Tá? Exatamente. Danilo Bosa. Ok. Uruguaio. Uruguai. Eu praticamente, segunda-feira, eu critiquei no jogo do América. O Velasque fez... Só que ontem, eu falei... Olha, você jogando na América do Sul, voltando a jogar no Brasil, você estava lá para a Europa... Qualquer treinador, qualquer preparador físico, ele vai dar no mínimo 6 meses para um profissional para se adaptar. Sim. É o caso do rapaz do Léo Batistão. Eu já vinha tocando nesse assunto faz tempo. Há muito tempo. O rapaz está há 8 anos. Na China. Espanha e China. 3 anos últimos na China. Na China. E assim, vamos dar tempo ao tempo. Está pegando um time que não está legal, o ambiente está mal, né? Então, tudo dá errado. E você não é craque. Você está vindo, não é para ser protagonista. Você está vindo para ser mais um, para poder ajudar. Sim. Agora, o time está mal. Você bota o rapaz de ala direito. Bota o cara na ponta direita. Bota o cara de centroavante. Não, o cara não vai bem. Render. E nós falávamos isso nos microfones, Paulo. É. Nós nunca fomos coniventes. Pelo contrário. E falar assim, pô. Pelo contrário. Não. Ele está jogando em posição errada. Ele está se sacrificando pelo time. Ele está sendo sacrificado no... Veja o que ele fez ontem. Olha, o Zanocello ontem... Aliás, falei protagonista. Ontem o Edu Dracena, antes do time entrar em campo, falou isso logo de cara, antes de subir o túnel. Olha, eu tô aqui junto com vocês para fazer história. O Santos tem que ser protagonista. Não é coadjuvante, não. O Santos é protagonista. Vocês vão entrar para ser protagonista do Campeonato Brasileiro. Sabe, então você pega e você olha para ver quem é que tá falando. É. É diferente. É. Não é qualquer pangaré. Ele pegou bola, ele jogou bola. Pois é. Não os pangaré que estavam lá. Não é pangaré. Alô, Joca, me lembrei do Joca. Pangaré. Não aqueles pangaré que estavam lá. Pois é, rapaz. Pois Luiz, pô, agora que os caras saíram, mete o pau. Eu sempre meti o pau. Desculpa, Paulo, você me dá a liberdade da gente expressar a opinião da gente. Acabou o jogo contra o Atlético, América Mineiro, e eu larguei a boca na diretoria, que a diretoria tem que tomar uma atitude para mandar esses dois embora. Esses dois se continuar. E tem mais ainda, hein? Tem gente. O que jantou com o Cuca? Já falou. Já, esse é um absurdo. O que ele jantou com o Cuca? E eu dei o nome aqui. Tem gente no DM que nós temos que tomar conta. Bebeto é um que tem que ir pra rua. Já está desde a época do cidadão que foi expulso duas vezes, tá bom? Contrataram aí o distinto Charles, que foi trazido pelo. Seu Mazuco? Pelo Mazuco. Foi, ele estava no Cruzeiro. Isso. E veio como chefe da fisioterapia do Santos. Tem que pôr na rua. Os jogadores. Não gostam dele. Não gostam dele. O presidente, eu não sei se o senhor está nos ouvindo. Não sei se o senhor está nos ouvindo. E nós não temos as informações privilegiadas porque somos apoiadores da chapa. Ou porque somos conselheiros. Aí... Mas isso aqui é notícia. Os jogadores não gostam do fisioterapeuta do Santos. Charles. Chama-se Charles. Eu vou bater até mandar embora. Eu não mando recado, eu bato até mandar embora. É igual assim, Bebeto. Tem cabimento tomar de 4-1 e o cara vai jantar com o técnico Cuca. Sabe o que significa isso na bola? Não? Ô, Luiz, escuta, tem vaga pra mim aí? É, a própria trairagem. É, cara. A própria trairagem. Sabe? Ainda bem que o Arzuro, o Marcelo Fernandes. Mas na mesma hora, os dois de cabeça abaixo. Tiveram, não, e outra. Ele, sabe qual é a diferença, Paulo? Eles têm o símbolo do Santos enraizado no coração deles. Amanhã o Arzur pode sair, como o outro lá, o impeachment, queria mandar o Arzur embora. Exato. Porque o Arzur não... Ia trazer quem? Ia trazer o Papai Noel para treinar goleiro. O melhor preparador de goleiro do Brasil. Mas aquilo que eu disse no primeira meia hora, eu vou repetir. A postura do Santos ontem foi diferente dentro de campo, taticamente... Fisicamente o Santos está voando. Valmir Cruz. Voando. O seu nome chama-se Valmir Cruz. Podem me cobrar.
podem me cobrar, nós porque isso, nós já dissemos isso por várias vezes. Eu, o Valmir, deu uma entrevista para o Radar Esportivo chegando em Santos no primeiro dia. Falou do trabalho, ele nem sabia o que ele tinha para fazer com os jogadores, mas ele sabe o que ele tem para fazer com o profissionalismo que ele trouxe para o Santos e por todos os times que ele já passou. Para poder fechar antes do Léo aqui, eu não poderia deixar de não tocar nesse assunto. Dois, Diego Tardelli, veterano, 36 anos, começou na base do Santos. Como eu torcia para esse rapaz marcar o primeiro gol com a camisa do Santos. E ele foi de uma humildade, que ele foi para a torcida. Aqueles que o encurralaram para fazerem com que ele fosse, seus vagabundos que vocês são, vocês não são torcedores, vocês são travestidos de torcedores, seus vagabundos. Vocês não são homens para enfrentar quem está lá trabalhando. Trabalhando. E o cara chegou agora. Acabou de chegar, tinha chegado há uma semana. Sem jogar bola desde março. Que culpa que ele tem que o Atlético Mineiro, o Atlético Paranaense ganhou do Santos. E ganhou com, ô Paulo, tanto que ganhou com qualidade que tá na final. E pra finalizar, parabéns, né, pro craque do jogo ontem. Falamos que o Zanocello foi o melhor em campo. Mas o craque do jogo foi o torcedor que foi pra Vila Belmiro. Parabéns da torcida do Santos. Do começo ao fim, né? Jogou com o time. Jogou com o time. Se o cara quer ir pro estádio e tá afim de jogar chinelo, relógio, a baqueta, fica em casa. Fica em casa, o idiota. Fica em casa, cara. Que isso ainda vai dar. Vai dar problema pro Santos, da baqueta. Vai dar problema pro Santos. A não ser que o Santos identifique quem foi. Tinha que ser apresentado, né? Tinha que estar apresentado já. Entendeu? Então tinha que ter apresentado. Então o Santos vai perder o quê? O mando de campo. De repente. Ou sem torcida. São 18h48 na Baixada Santista. Vamos dar agora um pulinho lá no CT Repelé, trazendo as informações, porque sábado tem o Atlético do Paraná, muitos desfalques. Alô, Leonardo Francisco. Muito bem, Paulo, Luiz Francisco. Voltamos com outras informações do Santos nesta quinta-feira, que já se reapresentou, fez um trabalho leve, os jogadores titulares e quem começou e quem jogou boa parte do jogo contra o Fluminense fez apenas um trabalho regenerativo, enquanto que os reservas fizeram um trabalho tático. E o técnico Fábio Carille já começa a pensar em qual equipe irá montar para o duelo contra o Atlético Paranaense, já que não poderá contar com algumas peças, como o Zanocelo e Marinho, que estão suspensos, Camacho, que segue machucado. A tendência é que o Jean Mota volte a receber uma oportunidade no time titular, e também de Gabriel Pirani, que ainda está no departamento médico devido a uma lesão no entorse do tornozelo, jogador que é muito aguardado pela torcida, mas ainda não será dessa vez que ele irá a campo. E o Santos sabe que terá um desafio complicadíssimo contra o Atlético Paranaense. Naturalmente, por jogar fora de casa, por jogar na Arena da Baixada, já é um adversário complicado. E agora, o Furacão, que vem embaladíssimo depois de vencer e vencer bem o Flamengo no Maracanã por 3-0 no jogo de volta da Copa do Brasil, certamente terá uma parada duríssima. E vale lembrar que o Atlético ainda está brigando por vaga na Libertadores da América via Campeonato Brasileiro ou sendo campeão da Copa Sul-Americana na final contra o Red Bull Bragantino. Portanto, a vida não será fácil para o Santos neste sábado, às 19 horas, com total cobertura aqui da Guarujá M, a partir das 18 horas. E o técnico Fábio Carille e o Diego Tardelli falaram sobre o desempenho bom que o Santos teve no duelo contra o Fluminense. Vamos ouvi-los agora aqui na Guarujá. Fábio, boa noite para você, boa noite para o Tardelli. Além da vitória, né, que era muito importante, até para a saída do Z4, essa vitória também entra para aquela poupança, Fábio, do número de vitórias, que é o primeiro critério de desempate, né? E pelo jeito que está a pontuação, parece que esse sofrimento vai demorar mais um pouquinho. Queria que você falasse sobre essas duas coisas: a vitória em si, com a ajuda da torcida, sua segunda no Santos, e essa poupança que está aumentando, já que o Santos agora tem 7 vitórias. Ah, nesse momento tudo é importante, né? É claro que a gente primeiro nos preocupamos com os pontos,
né? A gente sabe, trabalhamos com um número para que a gente alcance o quanto antes. É claro que não é um número exato, vai terminando as rodadas, vão ficando menos os jogos, esse número muda. E o mais importante de tudo isso é a confiança nesse momento, é uma vitória que traz confiança, é uma vitória que, se nós nos sacrificarmos jogo a jogo, lutar, ser dedicado junto com a qualidade técnica de cada um, a gente vai, aos poucos, saindo dessa situação incômoda. Pergunta agora do Felipe Camargo, do De Olho no Peixe. Pergunta agora do Eduardo Statucci, do Esporte News Mundo. Boa noite, Carilli. Boa noite, Tardelli. Carilli, semana passada, na verdade no domingo, você disse que uma das principais questões do Santos era a questão psicológica. Hoje, a gente viu um time bastante intenso. Eu queria que tu analisasse a intensidade do time, como se o time se postou durante toda a partida. Muito obrigado. Primeiramente, acontecem algumas coisas no jogo assim, que traz uma certa preocupação. Começamos o jogo muito bem. Daqui um pouquinho, uma bola parada acerta o travessão, a bola não entra. Isso me traz um pouquinho de preocupação, como é que os jogadores vão se comportar. Pô, mais uma vez, será que mais uma vez? E é normal, é natural, somos seres humanos, de passar isso pela cabeça, mas a equipe continua se comportando muito bem, buscando com entrega, né? Sabemos que o momento é esse, não vai dar para jogar bonito o tempo todo. Tem hora que vai ter que fazer um jogo mais pegado, de entrega, de imposição, né? E por isso, parabenizar todos esses atletas aí pela partida, não só pela parte técnica, mas também pela imposição dentro de campo. Pergunta agora do Lucas Rato, do Varanda Futebol Debate. Boa noite, Carilli. Boa noite, Tardelli. Parabéns pela vitória. Carilli, já pensando na próxima rodada, no próximo jogo contra o Atlético Paranaense, você não conta com Vinícius Zanocello e nem com o Marinho, ambos suspensos pelo terceiro cartão amarelo. A ideia é entrar com o Ângelo e o Gabriel Pirani, que não foi relacionado nas duas últimas partidas? Obrigado e boa noite. Olha, cara, não consigo pensar no jogo de sábado ainda. Deixa eu curtir essa vitória importante. Amanhã cedo estou lá no CT junto com a comissão para começar a discutir. Pirani, muito difícil. Ele não está sendo relacionado por uma dor no pé. Tá? Não é que está fora. A gente não sabe. Esses dias não tem treinado. Então a gente não tem uma resposta ainda sobre o Pirani. Sobre o Ângelo, a possibilidade é grande, mas ainda não comecei a pensar no Atlético. A partir de amanhã cedo eu começo a pensar nesse jogo. Pergunta agora do Vinícius Anselmo, da Rádio Futebol Online. Boa noite, Carilli. Boa noite, Tardelli. Minha pergunta é para você, Diego Tardelli. Você que sofreu, né, um episódio aí nos últimos dias, até de uma perseguição de alguns torcedores, e hoje conseguiu fazer um gol, o Santos saiu com a vitória. Qual o sentimento do jogo de hoje? A Vila Belmiro com o torcedor ali, você pôde até na comemoração cumprimentar alguns torcedores, né? Passa um filme na cabeça? Boa noite. Não passa um filme, mas é um problema que ficou para trás, né? Consegui superar isso daí da melhor maneira possível. Eu acredito muito no propósito, né? Se eu estou aqui é porque tem um propósito muito grande na minha vida, né? Então por isso que eu esqueci esse problema, né? Eu sabia da minha capacidade, sabia que eu poderia ajudar o Santos nesse momento, independente da situação que o Santos se encontrava quando eu cheguei. Pude focar, pude trabalhar, pude me dedicar no dia a dia, nos treinamentos, né? Quando o professor me colocava nos jogos, entrava confiante, né? E hoje, né, pude trabalhar bem, né, tanto que o gol saiu, meu primeiro gol. Então, estou bastante feliz. Acho que essa é a ideia, esse é o caminho que a gente deve seguir, né, esquecer os problemas, focar dentro de campo. E quando a gente foca, quando a gente faz o que o professor pede, cada um tendo a sua consciência dentro de campo, as coisas fluem como aconteceu hoje, né? Então, se a gente tiver esse espírito até o final do campeonato, né, eu tenho certeza que a gente vai conseguir se distanciar dessa posição que a gente se encontra. Então, acho que todo mundo está de parabéns hoje. Foi uma grande vitória. Aí as explicações dadas pelo Fábio Carilli, também pelo Diego Tardelli. O Tardelli que espera uma vida nova com a camisa do Santos, espera poder brilhar e desencantar fazendo mais gols. E o Carilli que projeta um time já
melhor preparado psicologicamente para sair desta situação. Nas contas dos matemáticos, o Santos precisa de pelo menos mais 4 vitórias para poder afastar qualquer possibilidade de rebaixamento. Uma situação que dá um pouco de ânimo, mas ainda gera alerta para o time santista. Eu fico por aqui, já desejando a todos uma ótima noite. Fiquem na paz, fiquem com Deus, se cuidem. Amanhã tem mais. Muito bem, tá aí, portanto, a palavra do Carille. Alguma coisa, Luiz Francisco, acrescentar na coletiva? É, o Carille sempre, ele sempre vai bem nas coletivas, né? E ele é muito consciente do que está passando o Santos, né, Paulo? Ele faz uma análise, sem fazer nenhum tipo de comparação, mas já fazendo, do que a gente ouvia do Fernando Diniz, que a gente viu um futebol horrível, pífio, medonho, e ele tinha visto a Cinderela recebendo o sapatinho de cristal, sabe? E o Carille, pelo menos, ele é consciente do que o Santos faz em campo e aquilo que ele pode, de repente, arrumar. E eu sempre disse que o Carille, qual é o melhor esquema do Carille? Aquele que ele fizer o Santos ganhar. Fez ontem. Se conseguir sair com o mesmo time contra o e Atlético Paranaense... Mérito, porque foi um time diferente. Foi. Foi um time diferente. Paulo, na escalação... Foi um time onde o treinador já começa a conhecer seu próprio elenco. Sim. Aquilo que ele tem... Sabe o nome deles. Exatamente. O que o antigo não sabia. Ele com sabe... mais tempo. Com mais tempo. Então, eu vejo que o Carille tem todas as possibilidades de nós fazermos um grande futebol sábado. Vai ser difícil... É, a gente só não vai falar de grama sintética como o Renato Gaúcho, porque é uma brincadeira. Mas o Santos tem chance de fazer um bom futebol contra o Atlético Paranaense no sábado lá na Arena. Zanocelo, Marinho suspensos. Camacho está no departamento médico. Léo Batistão também no DM se recuperando. A informação que eu tenho é de primeira mão. Não saiu nenhum lugar ainda. Saiu algumas coisas diferentes daquilo que eu vou informar. Hoje é quinta. Desde segunda-feira, Kaique e Luiz Felipe começaram a treinar com o grupo. Já vinha fazendo fortalecimento no CEPRAF do CT Repelé e já veio para o campo. Então, o trabalho de condicionamento físico é do Valmir Cruz para o Kaique e para o Luiz Felipe agora, para eles poderem recuperar, tá certo? Não posso garantir... Deixa eu dar uma olhadinha aqui, pera um pouquinho. Olha, já estou recebendo aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Está aqui a relação já para o jogo do Atlético Paraná. Já saiu. Estou vendo aqui se está o Kaique e o Luiz Felipe. É aquilo que eu estava prevendo, que eles deveriam estar em condições para o jogo do Palmeiras, para evitar de uma forma precoce, de repente, você colocar um atleta sem condições físicas, porque clínicas já faz parte do passado. Então, o João Paulo, o Jandrei, o Diogênes no gol. Ah, não, o Luiz Felipe já está, olha aí. Aqui o Luiz Felipe. Luiz Felipe já está. Felipe Jonathan, Carlos Sanches, Raniel, Madison, Wagner, o Ivonei, Vinícius Baleiro, Pará, Danilo, o Marcos Guilherme, Robson Reis, Ângelo, Lucas Braga, Marcos Leonardo, o Lacava. Já é o terceiro jogo relacionado. Moraes, Luiz Henrique, o Derick, também é zagueiro, o Velasquez, o uruguaio, e o Diego Tardelli. Sim. Portanto, são os atletas relacionados oficialmente para o jogo de sábado, 5 da tarde, na Arena da Baixada. Então, o Kaique, de repente, vai precisar fazer esse trabalho de 15 dias e vai estar 100% para o jogo do Palmeiras. E eu me atrevo a dizer que o Carille ainda vai testar o Kaique de volante. Tem, eu já falamos isso nos microfones. Joga de cabeça erguida, sabe como é que funciona a distribuição. Ou, de repente, o Kaique tem vaga segurada com o Uruguai Velasquez. Eu acho que quem não tem, e sem... nenhum demérito, eu acho que quem não tem chance neste elenco do Santos hoje é Luiz Felipe. E depois dele? Depois dele? Wagner Leonardo Palha? O Wagner Leonardo também deixando a desejar. Então você tem 3 zagueiros disputando.
Velasquez. O Danilo Bosa, pelo futebol que está começando a mostrar. O Kaique. O Robson Reis, que ontem... E o Robson Reis. O Robson Reis, olha, ontem ele passou sem ninguém falar que nós teríamos problema naquele ponto. E ainda tem o Derick, que está aqui relacionado. Sim. Tem outro zagueiro que saiu da base. Sim. Então, eu vejo, Paulo, que o Carilli, antes do final do Campeonato Brasileiro, e nós vamos ter muita novidade. Nós vamos ter de volta o Sandri. Tem um zagueiro contratado do América Mineiro. Esse é só no que vem. Quer dizer, o que eu quero dizer é que você vai ter uma condição de fazer uma pré-temporada. Muito melhor. Coisa que não teve o Santos. Não. Aliás, Santos e os clubes, né? Ninguém teve, mas muito melhor. Esse, não sei o que, Bauerman. Esse aí. É, Bauerman. Eu até brinquei com o Davi no sábado passado. Falei, Davi, nome bom pra falar, hein? É, eu vou pegar o nome do jogador aqui. Sabe sair jogando. Sabe. Sabe, fez um belo jogo pro América Mineiro contra o Santos. Então, o Santos, na verdade, está se reforçando. Que é? Aí nós vamos voltar pro Carilli, que é o defensivo. O Carilli gosta de ter uma zaga que seja uma zaga competente para vocês não ter. Não adianta o Santos achar que a gente vai resolver o problema com o Luiz Felipe, com o Kaique, com não sei o quê. Não adianta. O Luiz Felipe já serviu ao Santos. A melhor fase do Luiz Felipe foi quando ele jogava com o Gustavo Henrique. Mas quem era o protagonista era o Gustavo Henrique. Ele era coadjuvante. Ajudava. Mas falhava muito. E continua falhando, Paulo. É, o Luiz Felipe é um do que futuramente o Santos deve tentar negociar, né? Não tenho dúvida nenhuma. Bom, vamos dar uma passadinha em Pedro Machado? Eleições da Portuguesa Santista, hein? É hoje, é verdade. Clima de eleições na Portuguesa, a inscrição junto ao Conselho Deliberativo termina hoje. Não sei quantos candidatos, né, ou qual candidato se inscreveu para ser presidente da Portuguesa Santista. Alô, Walter Dias. É, o capitão Paulo Roberto, estamos aqui no Salão Social da Associação Atlética Portuguesa, são quase 19 horas. Em segunda convocação, porque a primeira já passou, e a Assembleia da Portuguesa vai se reunir para eleger o presidente e o vice-presidente para um mandato de 2 anos. Muitos associados comparecem neste instante em Uricomursa e o atual presidente, Antônio Carlos Ribeiro, e também o vice-presidente Vinícius Bamondes registraram a chapa da diretoria. Mas vai haver problemas, porque, segundo informações que obtivemos, o presidente está irregular no cargo, desde que foi eleito em 2019. Talvez nem tenhamos eleição na noite de hoje. Vamos aguardar aqui, porque há uma impugnação na chapa do presidente. Então vamos aguardar, porque neste instante há uma conferência entre o presidente do Conselho Deliberativo, o representante da chapa do Rui, esse negócio todo, tá bom? Qualquer informação a gente entra aí para informar melhor o público ouvinte. O Walter Dias em cima da notícia, né? Em cima da notícia, a gente já tinha antecipado. É outra coisa que a gente está falando faz tempo. Esse presidente foi presidente da Portuguesa Santista 2 anos atrás, de forma irregular. E não é eu que estou falando, não. Tem provas dos conselheiros. Foram levantar documentos. Foi abordado aqui no dia do Rui de Rosses. Parece que uma pessoa, um empresário, pagou 5 anos de sócio para que o presidente pudesse sair há 2 anos atrás. E esses documentos foram entregues, tá certo? À mesa do conselho, ao presidente Ciaglia. E isso está irregular, ele já sendo presidente. Então, como ele candidatou, é o único candidato, provavelmente será impugnado. Segundo informações que nós temos,
tem conselheiros advogados que já foram para a justiça, além de entregar para o presidente José Seaga, que eu acho que está falhando. A partir do momento que ele recebeu provas concretas, a mesa do conselho teria que impugnar o nome do candidato atual para a reeleição. Não esperar vir a justiça. Porque aí você vai atrasar a vida do clube. E é o que acontece no Jabaquara. Exato. Não, desculpa, o Jabaquara teve duas eleições e o antigo presidente continua presidente. E quem ganhou... Né? Quem ganhou não levou. Tá com a diretoria para poder entrar e continua pela justiça por duas vezes seguidas. Duas vezes seguidas. Né? É um absurdo o que acontece no Jabaquara. Então, você que está ouvindo a Rádio Guarujá, o Radar Esportivo, em qualquer lugar do Brasil, aconteceu no Jabaquara isso duas vezes. E agora na Portuguesa, também não dá para entender. Um empresário pagar 5 anos para que um cara seja sócio, né? Aliás, essa doença aí já pegou. Né? Já pegou. É uma doença... coisa que não acontece no futebol, né? Já pegou, já pegou. É, empresário pagando para ser sócio a pessoa, ou a pessoa que deixa ele pagar para poder votar. Né? Não, é uma doença. Paulo, e o que me deixa assim, extremamente... boquiaberto é o que que a gente sabe o que que é. Já sei que você vai falar. Mas a Portuguesa é um time que é regional. Tá na Série 2. Tá na 2. Do Paulistão. Sim. Pronto. Mas... E não tá disputando mais nada. É. Não tá a Copa Paulista, que ela teria direito. Que tanto... Por quê? Por falta de recursos financeiros. Lógico. O que que tem um presidente que insiste de uma forma irregular de tentar uma reeleição? Qual o motivo? Qual o motivo? Esse motivo, quem tem que saber são os conselheiros. Sim. Que defendem o clube e representam os seus sócios. Então eu acredito que tem homens honestos na Portuguesa Santista, dentro do Conselho Liberativo, que vão honrar o nome da Portuguesa. Ah, não tenho dúvida disso. Que vão honrar o nome da Portuguesa. Não tenho dúvida. A começar de não levar o estádio para Praia Grande. Ah, também isto é mais uma das que eu não sou sócio da Portuguesa. A Portuguesa tem eu só torço para um time, eu só torço para o Santos Futebol Clube em qualquer lugar do mundo. Então, mas eu torço para que a Portuguesa tenha a mesma, tem a consciência de que a Portuguesa é santista, ela é de Santos e que continue aqui como a Vila Belmiro, que a Vila Belmiro continue aonde está e que não mexam neste estádio centenário aonde o maior da terra, o único atleta do século jogou, Edson Arantes do Nascimento Pelé. Bom, vamos embora, Luiz Francisco. Vamos. Amanhã tem de volta aqui o Luiz Francisco, o Fabiano Cardoso, com toda a equipe do Radar Esportivo. E a informação que me chega também é justamente essa nova ação que a diretoria fez, o comitê gestor, de fazer o lançamento do investimento para os associados. Acho que foi aberto segunda-feira. Tokenização. Foi o token, foi doutor. Segunda ou terça? Já parece que tem 1 milhão. Já tem 1 milhão. Que coisa, hein? É. Paulo, vamos ser muito sinceros. Você pega 50, 100 reais e você... Quer dizer, é um investimento que você faz. Na verdade, é um investimento que você faz, mas o investimento vai ajudar o clube. Exato. Vai ajudar o clube. E o torcedor, o sócio, pode ser, inclusive, pode ganhar com essa pode. Ajuda. Pode. De repente, um jogador, vamos pegar aqui... Que foi vendido para a Europa. É, foi vendido para a Europa. E ele foi revendido lá e deu um lucro absurdo. É dividido pelo investimento que o sócio fez. Tá. Sabe? Bom, gente, quem puder fazer o token vai ajudar o clube e acaba se ajudando a si próprio, né? Que é um investimento, é uma ação, né? É uma ação monetária, né? Muitos clubes estão nessa. Estão fazendo isso aí. Flamengo, Corinthians, se eu não me engano, Vasco. Cruzeiro. Cruzeiro, bom, Cruzeiro precisa de muito sócio. Eu acho que tinha que mudar para Real. Por isso que não, precisa. E o Cruzeiro é um problema, porque o Cruzeiro tem um. Ele não tem um rombo. O Cruzeiro tem um túnel que é infindável do tamanho da encrenca que eles têm. Mas. Bom, vambora. Vamos embora, gente. Até amanhã. Torcedor do Brasil, missão cumprida. Fim de papo do tricampeão do rádio. Alô, alô, nação santista.
E agora com vocês, a maior e mais completa equipe de esportes da Baixada. Diga lá, meu capitão! Aumenta o som aí, tem Paulo Alberto aqui. Diga lá, meu capitão! Obrigado pelo carinho, obrigado sempre pela sua preferência. A vocês que nos ouvindo no rádio do seu carro, obrigado pela carona. Não há distância que nos separe. Tradição é tradição, os bons tempos estão de volta. Alô, alô, nação santista. A todos, Deus conduz. Boa noite, Brasil. Identificação. Esta é a ZYK 590, transmitindo.